temos mais uma opção para pedirmos ao Pai Natal. Temos o dentista da Play-Doh. Foi a Kika que escolheu. Que fixe! Vamos abrir, vamos brincar para ver se os nossos amigos vão gostar. E não se esqueçam de subscrever o nosso canal e colocar likes. Também podem comentar os nossos brinquedos, se gostam ou não. Uau, o que é que tem cá dentro? Mais. A outra parte dos dentinhos. Mãe, abre. Tem mais. Ah, plasticinas. A ferramenta para a broca dos dentes. Não dá? Pois, acho que é preciso pinhas. A gente vai ver se sai uma Pode esperar? Obrigada. Uau, olha a escova de dentes. E assim, não é? Ai, olha o espelho para ver os dentes. Para ver o teu. Abre a boca. Vamos lavar os dentes. Olha as plasticinas. Temos uma, duas, três plasticinas brancas. Uma verde e uma vermelha. Mãe vai ajudar. Olha, esse aqui também é para meter plasticinas. Isto é para fazer pasta de dentes. Bom. Vamos fazer dentes. Vamos fazer muitos dentes para arrancar, já viste? Tantos dentes. Vamos começar a fazer dentes. Queres fazer o molde? Queres meter a boca do Pai Natal? Ho, ho, ho! Fazer muitos dentes.
ser primeiro, vamos meter os dentinhos todos. Depois então. Não, isso magoa, não faças isso nos ouvidos. Podes te magoar, filha. Não se esqueçam do like! É do like aos amigos? Estamos a ficar com muitos dentes. Não faças isso, que assim estraga. Espalhar aqui e passar com isso por cima, está bem? A parte de baixo, espera, agora temos que fazer a parte de cima dos dentinhos. Olha, tem uma boquinha muito gira, temos que fazer agora os dentes de cima também. É muito giro esse jogo, pensa ao Pai Natal! Ho, ho, ho! Onde é que está o Pai? Ho, ho, ho! Como é que faz o Pai Natal? Ho, ho, ho! Merry Christmas! Não é? É ou não é? Já está? Agora tens que espalhar muito bem. Amassa bem. Tens que amassar muito bem, muito bem. Vai lá buscar. Está no teu quarto, na tua cesta dos brinquedos, o bolo da Play-Doh. Está lá na cesta dos brinquedos. Vai lá buscar. Não, não é mãe. Fica, sabe onde está. Muitos dentinhos, não é?
Não, a língua é vermelha, não é verde. Pois. Não, é vermelho. É outra parte. Já estão todos feitos. Agora a mãe vai fazer brackets. Agora a gente tem num aparelho. Mas primeiro, antes de ter o aparelho, vamos ter que limpar os dentes. Está bem? Tá. Temos que limpar os dentes, porque ele tem uma folhinha de alface aqui no dente. Tens que limpar os dentes. Não faças isso. Olha ali. Eu tenho uma folha de alface, tens que tirar. Não, eu tenho uma folha de alface. Já tiraste? Ali queres que ela tenha mais? Olha aqui mais uma. Já tiraste? Agora? Não faças isso, que estragas. Olha a pasta de dentes. Olha a pasta de dentes. Tens que lavar os dentes. Está muito lindo. Agora espera, deixa-me ver aqui o aparelho ao menino, porque ele tem os dentes muito tortos. Espera. A mãe tem que meter o aparelho para hidratar os dentinhos. Ficar com um sorriso bonito como a mãe e a Kika, não é? Olha o sorriso. Sorriso. Não queres dar um sorriso? Porquê? E então podemos sorrir e a brincar.
Deixa mostrar, Francisca. Já vais tirar. Posso mostrar? Não. Olha, o nosso menino já tem aparelho. Ai, os dentes estão a cair! Ficou sem dentes. Ai, temos que fazer uma cirurgia. Vamos fazer uma cirurgia? Não. Não, tens que lhe tirar o aparelho agora, que ele tem muitas coisas. Tira o aparelho. Isto é para ver. Os dentes têm uma cara. Vamos arrancar um dente. O dente saltou! O dente saltou! Foi o dente está aqui. Olha o dente! Olha aquele. Esse dente aqui também tem. Arrancaste 2 dentes! Ai. Não vamos voar. Não, vamos Tchau, amigos! Obrigado por ter assistido. Não se esqueça do like. Pega o like. Dá um like. E subscrever o nosso canal. Tchau!